Oi galera, aqui quem fala é a Duda do Mundo MD e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui para fazer uma coisa bem legal que já me pediram algumas vezes e só agora eu tomei vergonha na cara para poder fazer. Hoje eu vou mostrar um pouco dos bastidores de como é gravar um vídeo para o YouTube e de quebra ainda vou mostrar para vocês o meu setup de gravação youtuber atualizado. Porque no último vídeo aqui do canal, eu mostrei pra vocês a minha rotina do dia inteiro como youtuber desempregada, né? Então se você não viu esse vídeo, vai lá ver rapidão antes de conferir esse da íntegra e aproveita já e se inscreve aqui embaixo, que eu tô vendo que muitos de vocês não são inscritos no canal, hein? Ó, tô de olho. Mas então, chega de embromation e vamos começar logo e eu vou mostrar pra vocês como que eu faço passo a passo o bastidor de uma gravação para o YouTube. E vamos começar pelo óbvio, pegando a câmera e a bateria e levando lá pro meu cantinho de gravação, também conhecido como a sala da minha casa. Vou colocar vocês aqui em cima para vocês poderem ver como que eu organizo aqui o meu cenário de gravação, vamos dizer assim, né? Bom, já montei a câmera aqui e a ring light pra iluminar. Geralmente eu fico sentada bem aqui, que eu gosto de fazer, não sei se vai dar pra ver em vídeo, mas eu gosto que tenha esse V aqui da parede, ó, esse encontro V, tá vendo? Eu sempre busco, sempre que eu vou gravar, não importa o lugar, eu procuro que tenha esse V, ó, que dá uma sensação de profundidade, tá vendo? Tem que fechar o guarda-roupa ali, que tá aparecendo as roupas. Mas, ó, se você grava assim, dá uma sensação de profundidade no ambiente. Se você grava assim, ó, ó, se eu gravasse aqui, fica chapado, tá vendo? Fica uma coisa muito reta. Ó, se eu fizer numa parede branca aqui, só vai ter parede branca aqui dentro. Ó, se eu fizer numa parede branca, sem gracíssimo e, sei lá, fica estranho. Então eu sempre procuro esse V, esse encontro que tem, ó. Aí eu sento exatamente aqui, ó, vocês já devem estar acostumados. Aí fica esse Vzinho assim no final. Meu companheiro aqui de gravação. E olha só, a câmera fica aqui na minha frente. Aí, agora, pra complementar a iluminação, além da ring light, eu coloco na televisão, eu vou no YouTube e pesquiso tela azul. Ó, tela azul. Coloco aqui. E olha só a diferença que já dá. Não sei se vai dar pra ver aqui pelo celular. Mas na câmera, ó, tá vendo? É, dá pra ver, ó. Dá tipo um sombreamento, ó, tá vendo? Não fica uma coisa muito chapada. Não fica só a ring light, assim, de cara pra mim. Então eu gosto de fazer essa técnica que eu aprendi, porque ela fica, ó, de frente pra mim. Então, ó, ela fica pegando aqui e pega um pouquinho também ali da estante. Eu tinha também essa outra highlight que eu quebrei. Assim, ela ainda tá funcionando, só não fica mais aqui no tripé. Geralmente eu colocava ela bem aqui assim, ó, de frente para os livros, porque aí ela dava uma iluminada de baixo para cima. Ah, isso aqui, antes que vocês perguntem, é papel celofane, que ela era branca, igual essa daqui também, elas são iguais, só que eu coloquei papel celofane nessa para ela poder ficar com cor diferente, né? A improvisação. Bom, e agora estou aqui no meu lugar habitual de gravação. Então, o que eu uso atualmente para as minhas gravações para o YouTube atualmente são aquela ring light que tá ali me iluminando, a TV, que serve como uma tela azul, serve também como uma iluminação. Uso esse tripé, a câmera, que é uma T5i. Uso também, para quando eu vou fazer vlogs, o meu celular, né? É, querendo ou não, ele também é uma ferramenta de trabalho para mim. Quando a gente foi investir em um celular novo pra mim, eu discuti bastante sobre isso com o Moisés e a gente entrou num consenso que era uma coisa necessária pra mim, para o crescimento do canal e também pra o momento que eu estou vivendo, né, pra esses trabalhos digitais, conteúdos que eu estou criando. E temos também aqui o meu xodozinho, que é essa ring light bebê, que foi a minha primeira ring light. Depois eu tive essa que quebrou.
Melhor. Depois eu tive essa que quebrou, mas ainda dá pra usar, então eu só não tô usando porque ainda não consegui me adaptar. Mas eu vou tentar arrumar, calma. E aí no outro vídeo que tem aqui no canal, que foi quando eu mostrei o setup de gravação do canal, o que, que eu tinha pra gravar, e aí eu mostrei que eu tinha a câmera, essa ring light pequenininha e o tripé, era o que eu tinha essas três coisas. Tinha um celularzinho na época que não servia para gravação, então essas eram as minhas três coisas básicas para gravação. E eu lembro que teve um comentário no vídeo que me chateou muito, eu fiquei com aquilo na cabeça durante um bom tempo, que uma menina pegou e falou, eu não lembro ao certo o que ela falou, mas ela falou basicamente assim, tipo, ah, que merda de setup, que bosta, isso aí não é setup de gravação, sabe? Sendo que aquilo era o que eu tinha condições naquela época e eu continuo batalhando para promover ainda mais, que eu tenha mais condições, né, para ter instrumentos legais aqui de gravação, para ter instrumentos legais para edição também. Então, assim, é um investimento que é caro, gente, é um investimento que é demorado. Hoje o canal atualmente está com 15.800 e poucos inscritos, né, estamos quase chegando em 16.000. E as pessoas pensam que é fácil, ou então que é do nada que as coisas acontecem. E infelizmente não, eu não vim de um berço de ouro, eu não tive as coisas na mão, né? Claro que meus pais sempre me deram o melhor de tudo, sempre proporcionaram tudo que eles tinham condições pra me dar, eles me davam. Moisés também, a gente começou a namorar e a gente começou a batalhar por tudo isso do canal juntos, né? Então as condições que eu tenho pra investir no canal, infelizmente, no momento, são demoradas. Não é assim, instalou, comprou uma câmera, instalou, comprou um negócio. Tanto que a primeira iluminação do canal, antes dessa ring light pequenininha, foi uma softbox que a gente fez com papelão e papel alumínio. Então, assim, pra vocês terem uma ideia, que todo começo vem de algum lugar, sabe? A gente não começa, se você for gente como a gente, se você for como eu, a gente não começa já no alto, já tendo um setup incrível e pessoas pra editar e fazer roteiro pra você, sabe? Eu me orgulho muito do que nós conquistamos até aqui e é por isso que eu tô mostrando pra vocês esse setup, né? Pra vocês verem que mesmo a gente começando de um lugar difícil, a gente consegue evoluir com paciência, com persistência. Porque os primeiros vídeos aqui do canal eu gravava com um Moto G terceira geração. Isso mesmo, era um Moto G terceira geração. E assim, hoje eu tô com uma T5i, tô super feliz com essa conquista. Tô com meu iPhone pra poder fazer os vlogs, né, ter uma qualidade melhor ali de gravação. E é isso, sabe? Eu fico feliz com cada conquistinha que a gente tem nesse canal e tudo que o canal proporciona pra gente. Tô até me emocionando nesse vídeo, cara. Nem era pra me emocionar, era só pra mostrar o setup e é isso. Bom, e esse é basicamente o lugar onde eu gravo, ó, é sentadinha aqui na ponta do sofá, às vezes, dependendo do vídeo, quando eu quero trazer um ar, assim, mais de coisa à vontade, sabe, de papinho, sabe? Aí eu coloco aqui a perninha cruzada, chego aqui um pouquinho mais pra trás, pego uma almofada aqui, fico bem à vontade, sabe? Como se eu estivesse realmente conversando com vocês aqui na minha sala. Então, geralmente, esse é o formato, né, dos vídeos que eu gravo. E aí depois que eu finalizo tudo isso aqui, nós retiramos a câmera do tripé, né? Vamos com cuidado. E agora eu vou levar essas imagens para o meu computador. Então eu vou mostrar para vocês também o meu setup de edição, né? Que no vídeo anterior eu mostrei, mas não mostrei tanto assim, mostrei só eu editando ali mesmo. Então eu vou mostrar para vocês, para quem tem curiosidade, de como é ali o nosso pequeno home office, né? Que nós organizamos há um tempo. Bom, o meu home office fica no quarto, né? Então, ao entrar, tem a cama aqui. E desse lado fica a nossa lan housezinha, né? Então, aqui tem o computador do Moisés. Ó, é um pouquinho bagunçado. Então, essa aqui é a parte dele, ó. Ele tem dois teclados, porque esse daqui é pra ele usar normal, pra trabalhar. E aquele ali é pra jogar, né? Então, ele brilha, ele é diferente, é de gamer. Aí aqui tem o fone de ouvido dele, que também brilha, né? Tudo tem que brilhar. Pra ser gamer, tem que brilhar. Tem aqui também a CPU dele. E ali fica uma baguncinha ali atrás. Bom, do meu lado, nós temos basicamente a mesma coisa, né? É quase que igual os nossos lados.
Ainda bem, porque senão eu ia ficar com muita agonia. Então, temos aqui apenas um teclado, porque eu sou uma pessoa normal, que não precisa de dois teclados. Temos o meu fone de ouvido. Aí, aqui nessa lateral, eu já até mostrei num vídeo da Shopee. Tem aquela réguinha ali, ó, que é uma extensão de entradas USB. Então, você consegue ter mais entradas USB no seu computador. Aí, temos aqui a CPU, né? Eu tiro essa almofadinha da minha cadeira, porque eu não gosto muito. O Moisés mantém a dele. Eu tirei a minha almofadinha porque eu me adaptei. Foi a melhor aquisição da vida, porque é muito conforto e pois passo muito tempo aqui em frente a esse computador. E agora eu vou pegar todos os arquivos que estão aqui na câmera e passar para o PC. Bom, e atualmente é isso que eu tenho à disposição para usar a favor do canal, né? Tenho aqui o meu computadorzinho que nós investimos, temos o nosso cantinho de home office, porque, ó, vou te dizer, faz uma diferença a gente ter um cantinho para sentar, para trabalhar com calma, ter um lugar confortável, porque antes eu tava sofrendo do jeito que eu tava editando, né? E ter tudo isso aqui, cara, é uma conquista, sim, para mim, que eu não sei explicar a felicidade. Eu acho que só quem passa, só quem vive isso, né? Só quem precisa, entende, né? Porque tudo na vida é assim mesmo, né? Quando a gente não passa, quando a gente não sente, a gente não entende a dor do outro, ou sei lá, seja o que for. Então, graças a Deus, desde aquele último vídeo onde eu mostrei o setup e a menina me hateou nos comentários, falando que o meu setup era uma bosta e que eu não tinha praticamente nada. Graças a Deus, desde então, nós melhoramos bastante, nós evoluímos. O canal conseguiu evoluir, né? E eu tô muito feliz atualmente como o canal está. Para alguns, pode ser pouco, né? 15 mil inscritos, 16 mil inscritos. Mas pra mim, é uma conquista, assim, que eu fico muito, muito feliz, sabe? É claro que a minha meta é crescer muito mais, mas no momento que eu estou aqui hoje, eu estou já muito feliz com o que eu conquistei, com o que eu estou vivendo até aqui. Bom, e eu espero que esse vídeo sirva como inspiração para você que está aí do outro lado com qualquer coisa na sua vida. Não somente com quem quer ter um canal, mas com qualquer coisa que você deseja crescer. Quero te mostrar que o crescimento, ele é lento, ele é devagar, a não ser que, sei lá, aconteça uma coisa, assim, você ganhe na Mega Sena, ou aconteça uma coisa muito extraordinária, mas no normal, pessoas como nós têm esse crescimento, assim, aos poucos, né? Então, uma dica que eu dou pra você, seja no que for na sua vida, não desistir no começo. Porque se eu tivesse desistido do canal lá no início, quando eu gravava com o meu Motorola, o meu Moto Gzinho 3, sem iluminação nenhuma, sem microfone, sem nada. Ai, esqueci de mostrar o microfone que eu tenho, mas eu quase não uso ele. Então, realmente, não caberia eu mostrar ele aqui hoje. Continuando, raciocínio. Então, se eu tivesse desistido lá naquela época, em 2017, quando eu não ganhava nada ainda com o canal, porque eu só fui receber do canal em 2019, né? Tem vídeo aqui de eu falando como foi todo esse período de recebimentos do YouTube. Então, se eu tivesse desistido lá, eu não estaria onde eu estou hoje e eu não vou estar onde eu almejo estar daqui um tempo, né? Então, pra finalizar esse vídeo, eu tenho apenas gratidão, muita gratidão por todos vocês que são inscritos, por todos vocês que acompanham o canal, que gostam do meu conteúdo. Isso é muito importante pra mim, sabe? Porque estar na internet não é tão fácil como todo mundo pensa, não são todos os dias legais, não são todos os dias que são fáceis. Então, eu sou muito, muito, muito grata pelos 15 mil inscritos que temos aqui hoje, né? Sou muito grata também por todo o carinho que eu recebo no meu Instagram, tanto das pessoas que já são recorrentes lá no meu Instagram, tanto quanto as pessoas que chegam, né? Que estão chegando, sempre estão chegando pessoas novas. Eu sou muito grata, assim, esse vídeo é um vídeo só de agradecimento mesmo, porque, cara, o que eu tô vivendo hoje, eu realmente nunca imaginei que eu viveria. Então, pra resumir, todo esse vídeo é não desista,
e continue firme, que uma hora o universo vai te recompensar, uma hora você vai conseguir, se você se esforçar. E esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito, se inscreve aqui e dá um like nesse vídeo para eu saber se você gostou desse vídeo, se você está gostando desse tipo de conteúdo. E eu espero vocês nos próximos vídeos. Até a próxima!